Bem-vindo, Gêmeos! Obrigado por sintonizar seu horóscopo do dia 23 de abril de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Olá, Gêmeos! Hoje é um dia para abraçar a criação e o desenvolvimento pessoal. Com o universo se alinhando a seu favor, você está em um ponto crítico de manifestação, especialmente nas áreas amorosa e de oportunidades de carreira. A presença do 9 de Copas sugere que seus desejos estão próximos de se materializar, enquanto a carta dos amantes indica que conexões profundas e significativas não são apenas possíveis, mas prováveis. Hoje convida você a permanecer aberto a todas as possibilidades. Lembre-se de que o universo possui formas misteriosas de alinhar nossos desejos com a nossa realidade. Mantenha o coração aberto e evite se deixar levar por emoções que possam atrapalhar seu processo criativo. Se você enfrenta desafios em seus relacionamentos, evite ver os outros em um pedestal, pois isso poderia criar uma energia carente que, por sua vez, pode afastar as pessoas. No âmbito profissional ou criativo, este é um excelente momento para iniciar novos projetos. A chave aqui é focar no que você deseja alcançar, sem se preocupar com como ou quando. O foco deve estar nas suas paixões e não nas suas preocupações, pois a lei da atração é clara: atraímos aquilo que pensamos. Em termos de desafios cotidianos, como pequenos contratempos ou encontros desagradáveis, vá com calma. Estes incidentes são oportunidades de aprendizagem e adaptação, e não barreiras permanentes. Cada nova situação é como uma nova cena no seu filme pessoal, oferecendo-lhe a oportunidade de agir de forma diferente e obter resultados novos e mais satisfatórios. Hoje, mais do que nunca, você está em um espaço propício para criar e manifestar a vida que deseja. Abrace a coragem e a curiosidade e permita que elas o guiem em direção à abundância e à estabilidade financeira que o universo reservou para você. Lembre-se, onde você coloca sua energia e atenção se expandirão, então concentre-se no que é positivo e no que você realmente deseja. Então, Gêmeos, viva este dia sabendo que você está exatamente onde precisa estar. Sua intuição e suas ações hoje definirão o fluxo de energia positiva em sua vida. Mantenha-se focado, feliz e produtivo. O universo está pronto para colaborar com você na criação daquela realidade maravilhosa que você tanto deseja. Vá em frente, continue brilhando. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. 4 de ouros. Esta carta aparece quando você tenta manter a estabilidade e o controle sobre seus recursos, sejam eles emocionais ou materiais. Indica um momento em que você pode estar se apegando demais a coisas ou pessoas, por medo de perder o que tem. É um bom momento para avaliar o que é realmente valioso para você e o que você está retendo mais do que o necessário. 6 de Copas. O passado retorna na forma de lembranças ou pessoas de ontem. Esta carta sugere nostalgia, mas também possibilidade de reencontros com velhos amigos ou amores. É um bom dia para se reconciliar com sua história pessoal e encontrar joias em suas memórias que o inspirem no presente. Página de Espadas. Curiosidade e desejo de explorar novas ideias caracterizam esta carta. Você pode se sentir compelido a pesquisar mais sobre um tópico que despertou seu interesse, ou alguém jovem e enérgico lhe dará uma nova perspectiva. Tenha cuidado com possíveis mal-entendidos ou comunicações apressadas. Sagitário. Carta arcana representa a busca por significado e verdade, um desejo de expansão e exploração. Pode indicar uma jornada ou exploração espiritual ou filosófica que está prestes a começar. A influência de Sagitário convida você a olhar além do conhecido e a se aventurar em novos horizontes. 8 de Paus. Esta carta representa movimento e ação rápidos. As coisas podem começar a acontecer mais rápido do que o esperado. É um bom momento para avanços nas comunicações e nos projetos, a notícia que você esperava pode chegar em breve. Hoje, Gêmeos, é um dia para equilibrar segurança com abertura para mudanças. Ao valorizar as lições do passado com o 6 de Copas, você também será solicitado a avançar rapidamente com o 8 de Paus.
A presença dos arcanos de Sagitário sugere que novos aprendizados e horizontes estão batendo à sua porta, enquanto o valete de espadas o incentiva a se comunicar com clareza e curiosidade. Tenha cuidado para não se apegar muito ao que é certo. Como o 4 de ouros avisa, em vez disso, permita-se fluir com a energia dinâmica do dia. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Gêmeos, o universo está alinhando as estrelas para conduzi-lo à abundância e à estabilidade financeira. É um excelente momento para focar em seus objetivos financeiros e visualizar o sucesso. Aproveite esta energia para planejar ou lançar projetos que estão parados. A carta 9 de Copas indica que seus desejos de prosperidade estão prestes a se tornar realidade, portanto, mantenha-se positivo e espere pelo melhor. Com a influência de Los Amantes poderão surgir novas parcerias ou colaborações, oferecendo-lhe oportunidades de aumentar os seus rendimentos. Este dia é auspicioso para fazer conexões valiosas que podem levar a empreendimentos lucrativos. Não subestime o poder de uma boa rede de contatos. No entanto, é crucial que você mantenha uma visão clara e não ceda à impaciência ou à ganância. Lembre-se que a manifestação da riqueza também exige tempo e paciência. Não se trata apenas de desejar, mas de trabalhar com persistência em direção aos seus objetivos. Por último, mantenha uma atitude de gratidão. Ser grato pelo que você já possui amplifica sua capacidade de receber mais. Se você está enfrentando um desafio financeiro hoje, aproveite isso como uma oportunidade para aprender e melhorar suas estratégias financeiras. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 23 de abril são 26, 5, 48, 9, 35, 7. Amor diário. Gêmeos, no campo do amor, hoje é um dia para explorar profundamente seus relacionamentos. Com a presença do cartão dos amantes, você poderá encontrar ou fortalecer um vínculo significativo. Essa conexão não se baseia apenas na atração física, mas também na profunda compreensão emocional e espiritual. Se você é solteiro, mantenha os olhos abertos, pois poderá encontrar alguém com quem sinta uma conexão instantânea. Para quem está em um relacionamento, é um bom momento para reacender a paixão e a compreensão mútua. Compartilhe seus desejos e sonhos com seu parceiro e você verá como isso pode fortalecer seu relacionamento. No entanto, também é crucial não idealizar o seu parceiro ou esperar que ele corresponda a todas as suas expectativas emocionais. Mantenha uma abordagem realista e trabalhe em conjunto para construir um relacionamento baseado no respeito e na confiança mútuos. Hoje, mais do que nunca, vocês devem evitar conflitos e mal-entendidos desnecessários. Comunique seus sentimentos e necessidades com clareza e ouça seu parceiro com a mesma atenção. A harmonia no amor exige esforço e dedicação de ambas as partes. No trabalho. No ambiente de trabalho, Gêmeos, este dia promete ser frutífero, principalmente se você focar em projetos criativos ou em iniciativas próprias. A energia da manifestação está do seu lado, tornando este momento ideal para dar vida às ideias que você está elaborando. Cooperação e colaboração serão fundamentais para o seu sucesso no trabalho hoje. Se você tiver a oportunidade de trabalhar em equipe, descobrirá que juntos poderão alcançar resultados impressionantes. Aproveite qualquer oportunidade para aprender com colegas ou mentores, seu conselho pode ser valioso. Embora esteja num período de grande produtividade, é importante que não descuide do equilíbrio entre trabalho e vida pessoal. Evite se sobrecarregar com tarefas e compromissos. Lembre-se de que o seu bem-estar é essencial para manter um desempenho sustentado a longo prazo. Por fim, mantenha uma atitude positiva e aberta a mudanças. Adaptar-se a novas situações ou ajustar seus métodos de trabalho pode ser necessário e abrirá novas portas em sua carreira profissional. Saúde. Para Gêmeos, a saúde hoje se concentra no bem-estar emocional e também no bem-estar físico. É essencial que você cuide do seu humor e mantenha uma abordagem positiva. Praticar a gratidão pode ser especialmente benéfico para manter uma perspectiva saudável. Incorpore atividades que relaxem e encham você de energia. Quer seja yoga, meditação ou apenas um passeio ao ar livre,
Reserve um tempo para se desconectar do estresse da vida cotidiana e se reconectar consigo mesmo. Preste atenção à sua dieta e certifique-se de comer alimentos que nutrem o corpo e a mente. Alimentos ricos em ômega 3, por exemplo, são excelentes para o cérebro e podem ajudar a manter um estado de espírito claro e focado. Não ignore os sinais que seu corpo lhe envia. Se você sentir cansaço ou apatia, considere que talvez seja a hora de fazer uma pausa e descansar. Ouvir o seu corpo é essencial para manter uma boa saúde a longo prazo. Família e amigos. Este é um dia para fortalecer os laços familiares, Gêmeos. A comunicação será crucial para manter a harmonia no lar. Reserve um tempo para conversar com seus entes queridos, compartilhar seus pensamentos e ouvir os deles. Essa troca enriquecerá seus relacionamentos e fortalecerá um núcleo familiar. Também pode ser um bom momento para iniciar projetos familiares ou atividades que envolvam todos. Desde planejar uma viagem juntos até iniciar uma reforma na casa, trabalhar juntos pode ser uma fonte de alegria e união. Lembre-se de que cada membro da família é único e tem necessidades e desejos próprios. Valorize essas diferenças como um ponto forte e procure maneiras de apoiar todos individualmente, ao mesmo tempo que promove a coesão do grupo. Se surgirem conflitos, resolva-os com calma e pragmaticamente. Não deixe que pequenos mal-entendidos perturbem a paz familiar. Uma conversa honesta e aberta muitas vezes pode resolver a maioria das disputas. Compatibilidade. Gêmeos, hoje você encontrará maior afinidade com signos que compartilham da sua curiosidade intelectual e amor pela comunicação. Libra e Aquário, sendo signos de ar como você, podem compreender e complementar sua energia dinâmica. As interações com estes signos podem ser hoje particularmente frutíferas e harmoniosas. Por outro lado, a conexão emocional poderia ser mais forte com signos de água como Câncer e Peixes. Sua sensibilidade pode ajudá-lo a aprofundar suas próprias emoções e a promover relacionamentos mais significativos. Tenha cuidado com signos de terra como Touro e Capricórnio, pois a sua abordagem prática pode colidir com a sua natureza mais impulsiva e flexível. No entanto, se você conseguir encontrar um ponto em comum, eles poderão lhe ensinar o valor da paciência e do planejamento. Finalmente, com signos de fogo como Áries e Leão, certifique-se de não competir pelos holofotes. Embora sua energia possa ser estimulante, também é importante que ambos tenham espaço para brilhar. Sua cor da sorte hoje. Sua cor de hoje é azul celeste. Essa cor não só acalma, mas também estimula a clareza mental e a comunicação, qualidades essenciais para você neste dia cheio de possibilidades e criação. Usar uma roupa azul clara ou cercar-se dessa cor pode ajudá-lo a manter a serenidade e a concentração em suas atividades. A frase do dia. A manifestação começa com gratidão e visão clara. Este pensamento ressoa especialmente hoje, Gêmeos, lembrando-lhe que para atrair o que deseja, você deve primeiro valorizar o que já tem e ter intenções claras. Tenha essa frase em mente ao longo do dia e permita que ela oriente seus pensamentos e ações em direção a resultados positivos. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!